pastor do Instagram e perguntou: pastor, por que que Paulo entregou aqueles irmãos para o diabo? Mas é facinho de responder. Não tem? Paulo fala: ó, eu entreguei para o diabo. Quem já leu esse versículo, diga glória a Deus. Esse Paulo dá leite, não resolve? Dá comida sólida, não resolve? Então resolve aí, capeta. É assim. Resolve. Aí ele me perguntou: por que que Paulo faz recurso didático? Se você não quer aprender na bonança aquilo que Deus te dá em amor, tu vai aprender na lapada. E se Deus necessitar de usar, ainda que seja o diabo, para te trazer de volta, eu libero sobre você a sentença dessa palavra. Porque é melhor você estar quebrado na presença dele do que de pé sendo condenado ao inferno. E Deus faz isso porque ele é pai de todos aqueles que são os seus filhos. Paulo disse: eu entreguei para o diabo. E ele fala por quê? Para que pelo menos a alma escape. Paulo disse: eu não quero perder. Então, já que eu não consegui com a docência, com o ensino, com a bonança, com o trato, com o zelo, tratei com leite, tratei com carne, tratei com comida, não aprende, então entrega para a vida, porque a vida vai ensinar para o teu filho aquilo que você não ensinou em casa. Repita comigo: Deus perdoa. Fala: Deus perdoa. Pecado não anula consequência. Porque Deus não é teólogo, Deus é pedagogo. Quando ele não muda uma circunstância, ele está usando a circunstância para mudar você.